Fala minha rapaziada! Sejam muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Vitor e hoje, rapaziada, tô trazendo mais um script brabo aqui da Exnova para você fazer uma grana marota. Esse script, rapaziada, ele tá muito assertivo. Então fica comigo até no final do vídeo que eu vou te mostrar como você vai utilizar ele e a melhor forma de você fazer uma grana com ele. Só que antes da gente começar aqui o vídeo, rapaziada, eu quero te convidar para fazer parte do nosso grupo gratuito que tem lá no Telegram. Nesse grupo eu passo planilhas, passo script, esse script vai estar tá lá mais calma. Passo sinais diariamente também, rapaziada. Esses sinais eles estão batendo, 10 a 0, 9 a 1, tem uma galera lá fazendo grana. Então não perde tempo, garotinho. Para de quebrar sua banca, entra aí no link que vai estar na descrição e vai fazer uma grana com a gente. Quero convidar aí você também que não é inscrito no canal. Tá chegando agora a se inscrever, ativar as notificações. Que toda semana eu tô trazendo só conteúdo brabo aqui para rapaziada. E vai deixando também o seu like. Que eu sei que você vai gostar desse vídeo. A gente consegue ajudar mais pessoas. E eu fico sempre motivado a trazer o melhor conteúdo. 100% de graça para vocês. Beleza, rapaziada? Então vamos parar aqui de enrolação e vamos pro vídeo. Pega a visão, rapaziada. Estamos aqui no gráfico da Esnova. Esse script ele funciona nessa corretora, tá, rapaziada? Então, se você, garotinho, não tem o cadastro ainda na nova eu vou deixar também o link aí na descrição para você se cadastrar e fazer uma grana braba com esse script, beleza? Como que chama esse script, rapaziada? Esse script é o Script Premium. Esse script é um script gratuito que muita gente às vezes fica vendendo esse script no Instagram, às vezes faz anúncio vendendo ele. Não, isso é um script gratuito. Tô trazendo ele aqui de graça para vocês e eu fiz alguns testes aqui nele e a assertividade dele tá muito boa, rapaziada. E como que ele funciona basicamente? Já vou passar aqui tudo para vocês sem enrolação. Ele dá aqui pra gente, ó, sinais de venda, né? Quando tem esse símbolo amarelo, a gente vem no abaixo e ele dá sinal de compra quando tá esse, esse sinalzinho azul aqui. A gente clica aqui no acima, e ele dá aqui também algumas linhas para gente que são linhas de suporte e resistência. E essa, essas linhas é para gente ter uma base e saber onde que a gente vai fazer a entrada utilizando esse script. Tá, basicamente é assim. Mas calma, não é só desse jeito, garotinho. Você não vai ah, aparecer o sinal aqui. Eu vou entrar. Não. Não é desse jeito. Agora eu vou te explicar a melhor forma de você fazer as operações para você conseguir arrancar uma grana desse mercado com ele. tá? Como que você vai fazer a análise, como você vai fazer as entradas utilizando esse script, garotinho, pega essa visão aqui. O que, que você vai observar? Ó, uma coisa que eu já observei aqui que dá para a gente fazer. A gente vai observar no gráfico quando esse script ele tocar o gráfico, né? No caso, tocar duas vezes no mesmo ponto. Por exemplo,. Aqui ó, o script ele já mandou descer, tá vendo aqui que ele mandou descer e aqui também ele já mandou descer, então aqui é um ponto muito bom de entrada, tá rapaziada? Por quê? Porque ele já tocou aqui e desceu uma vez, agora ele tocou aqui novamente e já desceu outra vez. Olha só como que a vela está derretendo. E outra coisa que a gente vai fazer na hora de entrar: a gente não vai entrar na hora que aparecer o sinal e nem vai ser na próxima vela. Como que vai funcionar? A gente vai esperar uma confirmação e depois dessa confirmação a gente vai fazer a entrada. O que isso significa, Vitor? Por exemplo, aqui ó, ele apareceu, né? Aqui nessa parte ele apareceu, veio essa vela aqui ó, de confirmação, tá? Depois dele aparecer. Se vela confirmou, a gente faria a entrada aqui ó, a entrada nessa vela, tá, rapaziada? Só que não seria para um minuto, a gente vai fazer a entrada. Para três ou quatro minutos, como que isso funciona? A gente vem aqui ó, no tempo de expiração, assim que ele der o sinal, assim que a vela confirmar, a gente vem aqui ó, e aqui ó, é para um minuto, aqui dois, aqui três. A gente vem aqui ó. Se você quiser mais assertividade, você pode vir aqui no quarto para quatro minutos, tá? E aí você faz a entrada. E aí o que que aconteceria aqui, rapaziada? Olha só, a gente fez a entrada nessa vela aqui. Essa vela foi um minuto, depois dois. 3 minutos, 4 minutos. Olha só, aqui a gente já teria uma vitória, tá? Rapaziadinha, nesse exemplo aqui, o meu microfone deu um problema, mas eu vou prosseguir aqui com a explicação. Aqui, ó, apareceu o nosso indicador. Essa daqui foi a vela de confirmação. E olha só a importância de a gente fazer a entrada para 3 ou 4 minutos. A gente faria a nossa entrada aqui, ó, nessa vela. Ó. Essa vela nasceu aqui, ela subiu, ela seria a vela de minuto 1, 2 minutos. 3 minutos, 4 minutos, vitória para a gente. Por quê? Porque a gente pegou aqui ó, e a quarta vela rompeu aqui onde a gente tinha pegado. Então, a gente teve mais uma vitória utilizando esse indicador. Esse exemplo é importantíssimo para você entender aí o porquê da gente pegar para 3 ou 4 minutos, beleza? Olha só, próximo exemplo, um exemplo que é mais assertivo, rapaziada, que é aquilo que eu falei para vocês. Aqui foi um ponto que tocou e aqui é um outro ponto. Então esse ponto aqui ele é mais forte do que o anterior porque já foi confirmado aqui que o gráfico não consegue passar essa barreira. Apareceu aqui o script, veio essa vela de confirmação. A gente faria a entrada nessa próxima aqui, ó, para três ou quatro minutos. Um minuto, dois minutos. 3 minutos, quatro minutos que tá rolando ainda, mas já é uma vitória. Por quê? Porque a gente entrou aqui, ó, aqui em cima. A gente vai fazer a entrada sempre para esse tempo, tá, rapaziada? Três ou quatro minutos para ficar muito mais assertivo. Então aqui, ó, só aqui já foi 3 a 0 e vale para o contrário também, só que a gente tem que observar também no gráfico, rapaziada, se está numa tendência de alta ou de baixa. Eu aconselho vocês a irem sempre a favor da tendência. Se a gente diminuir o zoom aqui, ó, claramente a gente vê que existe aqui uma tendência de baixa. Olha só, então a gente vai priorizar somente entradas aqui, ó, clicando no abaixo. Mas se você quiser entrar no contrário também, não tem problema. Mas a sua chance de ter derrotas vai ser mais alta. Igual aqui, por exemplo, ó, foi uma vitória. Mas eu não aconselho você a fazer essa entrada. Ó, igual aqui também, ó, não foi uma vitória. Porque a tendência é de baixa. Ele mandou dar a entrada aqui, ó. E uma duas três quatro a gente não teria vitória tá então você é importante você observar a tendência sem falar que esse ponto aqui ele não tocou duas vezes ó não tem aqui no histórico ele tocando duas vezes nesse ponto então você tem que observar isso se por exemplo as velas fizessem essa movimentação aqui ó veio aqui subiu e depois Veio aqui de novo e subiu com a confirmação. Aparecendo um sinal aqui pra gente. Esse sinal azulzinho assim, ó. Pra gente, aí daria para entrar. Mas como não aconteceu, não é um motivo de entrada, tá, rapaziada? Olha só esse ponto aqui, ó. Esse ponto aqui já é interessante para entrar. Mesmo se der o loss, eu teria entrado. Por quê? Porque já teve aqui, ó. Um ponto, ó. Aqui já teve um ponto de reversão. E aqui também teve, ó. Então a gente entraria aqui nessa vela para quatro velas então se aqui ó aqui provavelmente vai dar uma vitória para gente depois a gente aguarda e vê se deu a vitória tá deu para entender olha só o que, que eu falei para vocês ao vivo ó, ela já deu uma retração porque é um ponto forte rapaziada não tem mistério, não tem erro, tá deu para entender garotinho como é que funciona? eu espero que sim. Agora eu vou mostrar aqui para vocês como que você vai pegar o script e fazer a instalação. E tem muita gente que não assiste até agora e aí pergunta Ai, como é que faz, como é que faz, eu não achei. É só prestar atenção aqui. E se você tá aqui até agora, já deixa aí no comentário, tropa do final. Porque é só os brabo que fica e assiste o vídeo todo, beleza? Vamos lá, rapaziada. O que, é que você vai fazer? Você vai lá no grupo gratuito do Telegram. Vai estar tá o link também aí na descrição do vídeo. E é esse grupo aqui, tá, rapaziada? Binárias King Free. Binárias King gratuito, tá? Você vai fazer o seguinte: você vai clicar aqui no nome do grupo. Vai vir aqui, ó, em arquivos. Em arquivos, você clica aqui na lupinha. E digita o nome do script, o script é premium. Script premium. É só você digitar aqui Premium que ele vai aparecer. Na hora que aparecer, você clica com o botão direito em cima dele, clica em salvar como e pronto, ele já vai estar tá no seu computador, beleza? Depois disso, ele vai aparecer assim, ó, no seu bloco de notas. Você vai abrir ele, vai estar tá desse jeito aqui. Aí o que, que você vai fazer? Você vai dar um Ctrl A para selecionar tudo, vai dar um Ctrl C para copiar, tá? Não pode ter erro. Vem aqui no gráfico da Esnova. Clique em indicadores aqui no cantinho. Vem em scripts. Aqui ele já está adicionado. Você vem aqui ó, em adicionar novo script e vai apagar tudo aqui. Ó. Vai ficar somente o número 1. Quando ficou o número 1, você vai dar um Ctrl V para colar. Depois clica em salvar, tá garotinho. Depois que você salvar, vai estar tá desse jeito: script premium. Você clica em cima dele de novo e vem aqui no sinal de mais: ó, adicionar ao gráfico. E aí vai acontecer a mágica. Aí uma coisa que você vai fazer para não te confundir: você vem aqui em indicadores de novo, vem em adicionado. Vai estar tá o script aqui. Você clica nessa engrenagem aqui, ó, e vai vir em cores de exibição. Vai estar tá essas duas aqui, essas duas opções, aí tá marcada. É uma média móvel que fica passando no meio do script. Eu Particularmente, não achei necessária a utilização dela. Se você achar que vai ficar bom para você, você mantém, mas eu não utilizei ela, então eu desmarquei essas duas opções aqui para o script ficar mais limpo, mais limpo no gráfico, facilitando assim as operações, tá, rapaziada? Aí você clica aqui em, em aplicar e pronto, já tá todo configurado. Ó. E aqui, ó, foi uma vitória para a gente, foi aquilo que eu falei para vocês, ó. Veio aqui, ó, o script, a gente viu que anteriormente ele já tinha tocado aqui, então a gente já Confirmou, né, que aqui tem uma força compradora. Veio essa vela aqui de confirmação. A gente entraria aqui, para 4 minutos, ó. Um, dois, três, quatro minutos. Vitória para gente. Deu para entender? E se você, garotinho, não tem tempo de fazer essas operações, ficar na frente do gráfico às vezes fica nervoso ou tem que trabalhar, tem que estudar, eu vou deixar aí também na descrição do vídeo o link de uma automação, tá? É um robô que faz as operações para você de forma automática. Ele tem inteligência artificial, então ele cataloga qual a melhor estratégia, qual o melhor momento de fazer a entrada e aí faz as entradas para você. A única coisa que você tem que fazer é definir seu Stop Win, seu Stop Loss e pronto. Beleza, garotinho? Se você tiver curiosidade, quiser saber como funciona, é só acessar o link que vai estar tá aí na descrição do vídeo, beleza? Agora eu vou... Pronto. Caiu a internet? Não é possível. Rapaziada, eu vou fazer o seguinte. Eu ia fazer aqui uma operação, né? para mostrar para vocês na prática como que a gente utiliza o script, só que aparentemente a minha, a minha internet caiu. Vou fazer o seguinte, eu vou deixar aqui para vocês o vídeo de eu fazendo a operação, o vídeo que eu mostrei ali no começo, eu fazendo a operação para vocês entenderem aí como que é feito a entrada, tá? Lembrando, você vai vir aqui em valor, vai colocar o valor de entrada, vem aqui na expiração e vai colocar aqui, ó, para quatro minutos, tá? Quatro ou três minutos, beleza? Clicou aqui, ó. Você já consegue fazer a entrada. E a minha internet não voltou. Vou deixar rolando o vídeo aí. E se você ficar com alguma dúvida, algo do tipo, pode deixar aí no comentário que eu respondo todo mundo. Beleza. Se você também não tem o cadastro ainda na nova tá o link aí na descrição para você se cadastrar. Beleza, rapaziada. Tamo junto. Fica aí com o vídeo das operações.